Você sabia que já em 2021 o Rio será muito mais seguro? Crivella está instalando 450 mil lâmpadas de LED que vão iluminar melhor e com mais economia. E já começou em Paciência, no Meia e Madureira. Logo será a vez do seu bairro. Além disso, 10 mil câmeras com reconhecimento facial estarão por toda a cidade. Teremos sensores em bueiros e semáforos, além de 5 mil pontos e Wi-Fi grátis. É o Rio do Futuro!